Aí, galerinha, vamos testar hoje o DX1 da Sharp Image. A gente liga ele aqui embaixo, ele fica piscando, a gente coloca no chão, ó. Depois disso a gente liga o controle, ele para de piscar lá, só que aí você acelera, desacelera, aí ele inicia. Para configurar, no caso de estabilização dos motores, né, a gente puxa, abre, porque eu acho que não dá para ver, ele pisca, depois para, já está configurado. Então vamos lá. Vou tentar mostrar aqui para vocês. Aí ele é super simples de voar, ó. Deixa eu ver se dá para ver os controles aqui. Dá trim pra frente para ele estabilizar sem vir para trás um pouquinho para direita. Pronto, aqui estabilizou. Ele é bem esperto, gente. Ó, não sei se está dando para ver porque está um pouco escuro hoje, chuvoso, mas ó, vou pegar nessa parte da parede branca aqui, ó. Olha como ele é esperto, ó. Bem rapidinho. Ele gira no eixo. Tô tentando pegar o controle, mas não sei se está dando certo. Eu sei que eu tô aprendendo a mexer. Não tô querendo abusar da boa vontade do modelinho ainda não, porque ainda falta prática, sabe? Vejam só a altura que ele pega, ó. Muito boa altura, ó. Voa sem problema. Super gostoso de voar. Ele é indicado mais para quem voa dentro de algum lugar fechado, né? Como tá sem ventar, tem duas luzes vermelhas atrás, né? Essa mesma luz vermelha brilha aqui do lado, ó. Dá pra gente ver, ó. Aparece do lado e na frente. Pra não perder a referência do modelo, né? Bem simplesinho, a gente sempre voa assim, né? Ele é 2.4, então a distância do controle vai longe, não tem problema. Mas por enquanto eu tô só nessa fase de vai e vem, não tô arriscando muito não, porque eu não quero quebrar ele agora não. Meio forçado, é isso aí, gente. Como vocês podem observar, ó, super simples de decolar com ele. Para pousar também, ó, muito gostoso. Deixa eu provar ele para cá, tentar pegar mais de baixo. Ele só não tem aquela, o barômetro que deixa ele estabilizado, né? Mas é isso aí. DX1. A bateria dele tá durando em média 6 minutos. Valeu, pessoal.